O Náufrago. Após o naufrágio, o único sobrevivente do pomposo navio agradeceu a Deus por estar vivo e ter conseguido se agarrar à parte dos destroços e poder ficar boiando em meio às altas ondas. Esse único sobrevivente foi parar em uma pequena ilha desabitada, fora de qualquer rota de navegação, sem qualquer possibilidade de ser resgatado. Mas mesmo assim, ele agradeceu novamente. Com muita dificuldade e resto dos destroços, ele conseguiu montar um pequeno abrigo para que pudesse se proteger do sol, da chuva e dos animais, e também para guardar seus poucos pertences restantes. E como sempre, agradeceu. No entanto, um dia, quando voltava da busca por alimentos, encontrou seu abrigo em chamas, envolto em altas nuvens de fumaça. Terrivelmente desesperado, ele se revoltou, gritava chorando. O pior aconteceu, perdi tudo. Deus, por que fizeste isso comigo? Chorou tanto que adormeceu profundamente cansado e inconformado com o desastre. No dia seguinte, bem cedo, foi despertado pelo som de um navio que se aproximava. Logo escutou vozes desconhecidas a chamá-lo. Viemos resgatá-lo, disseram. Como souberam que eu estava aqui? Perguntou surpreso o náufrago. Nós vimos seu sinal de fumaça no horizonte. Logo viemos ao seu socorro. Agradecido, mais uma vez, o homem ajoelhou e de mãos para os céus pediu perdão. Moral da história. É comum sentirmos desencorajados e até desesperados quando as coisas vão mal. Mas Deus sempre age em nosso benefício, mesmo nos piores momentos. Se você gostou desse vídeo, então curta, compartilhe, se inscreva no canal e aperte no sininho. Um abraço do seu amigo Victor. Tchau, tchau!